Bom dia a todos. Tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos à Rap Science, a Unidade Oeste aqui de São Paulo. Estamos iniciando mais uma oração da manhã para juntos agradecermos por mais esse dia de vida, agradecer pela nossa saúde, agradecer pelo nosso corpo e principalmente agradecer a Deus, o Senhor El Cantare, pela luz e pelo amor que Ele nos concede diariamente. Para dar início à nossa oração da manhã, como sempre, quero compartilhar com vocês o ensinamento da verdade búdica, né? O ensinamento de Deus, para que a gente possa então absorver essas palavras de luz, essa sabedoria divina e assim engrandecer o nosso caráter, engrandecer o nosso espírito, que a gente possa utilizar essa sabedoria divina de uma forma positiva, né? Que traga a felicidade espiritual e que essa felicidade, né? Essas palavras divinas, a gente possa também compartilhar com as outras pessoas, né, com os nossos amigos, familiares, e assim eles também poderem fazer o seu desenvolvimento espiritual, aumentar a sua iluminação e ter a felicidade espiritual aqui neste plano. E para finalizar então as nossas orações da manhã do ano de 2022, eu trouxe o livro As Leis de Messias, né? Esse livro foi muito importante para este ano, porque todo ano o mestre Ryu Hokawa, ele publica um livro da série de leis, na qual vai ser o livro que vai nos orientar, vai nos conduzir, né, do decorrer do ano. Então, esse ano foi As Leis de Messias. Então, para estar fechando, eu trouxe este livro para estar compartilhando então, alguns trechos, então, contido nas últimas páginas, tá, deste livro. Então, na verdade, é uma mensagem mesmo, né, que o mestre Hokawa, então, nos deixa. Então, os trechos eu retirei das últimas páginas, né? Então, da 223, 224 e 225. Então, diz o seguinte: primeiramente, o mundo espiritual é o mundo real, e acima de tudo está Deus. Deus é o Criador. Ele criou todos os seres humanos e todos os seres vivos. Ele criou a história da Terra. Ele enviou todos os tipos de pessoas para este mundo. Desenvolveu civilizações diferentes em épocas diferentes. E, em meio a essa corrente, as pessoas conheceram tanto a felicidade como a infelicidade. E houve pessoas que foram engolidas por águas lamacentas. Mas, durante as fases ruins, Deus trabalhou para mudar esses tempos também. Deus enviou seus mensageiros. Mas houve muitas ocasiões em que até eles pereceram neste mundo. No entanto, saiba que o amor de Deus nunca parou de fluir. Olha que lindo, né, pessoal? Então, essa primeira parte aqui, essas primeiras frases, né, já fala sobre a verdade espiritual, né? A verdade que todos nós devemos saber, que ou seja, que o mundo espiritual é a nossa verdadeira morada, é o mundo real. Né? E neste mundo real, que fica lá no mundo espiritual, acima dele existe Deus, que é o Criador de todo esse universo, que criou, né, as nossas almas, e ele que criou toda a história da Terra. E que de tempos em tempos, né, a humanidade passa por felicidade, infelicidade, passa por diversas situações. Mas mesmo nessas situações, Deus, como ele sempre nos ama, né, o amor dele nunca para de cessar, sempre está fluindo constantemente, para que a gente não fique perdidos, para que a gente não seja engolidos pela água lamacenta, ele envia seus grandes mensageiros de luz para nos orientar, nos encaminhar. Assim como ele enviou Jesus Cristo, enviou Buda Shakyamuni, enviou Maomé, enviou Moisés, e agora também como o Ryu Hokawa, né, está nos direcionando para o caminho correto, está nos orientando no caminho da verdade, no caminho de Deus. E aqui só para concluir, então, vamos da página 224 e até 225, fala então da questão do amor, porque que é importante a gente amar, a questão da fé e como que nós, como filhos de Deus, né, a gente devemos nos agir, como que a gente tem que fazer fluir esse amor e principalmente proteger aqui este planeta. Então, para finalizar, diz o seguinte: é muito importante amar o Senhor Deus, pois não há ninguém que ame tanto a todos quanto o Senhor Deus. Portanto, aumentar a força desse amor e fornecer energia é uma das missões dos filhos de Deus, ou seja, dos seres humanos. Aquele que não ama não conhece Deus. Aquele que não acredita em Deus não tem amor. Aquele que não conhece o amor não compreende o coração.
Aquele que não compreende o coração não compreende o espírito. Aquele que não compreende o espírito, de fato, não consegue ter fé nem vai acreditar em Deus. Para dar um passo adiante, eu diria que a Terra não pertence apenas à Terra. A Terra não é um planeta apenas para os terráqueos. A Terra não é apenas para as criaturas que vivem nelas. Não é apenas para os animais e as plantas. Na verdade, para este planeta chamado Terra, muitos seres vieram de outros planetas também, para o treinamento da alma. Isso pode parecer difícil de acreditar, mas, por favor, saiba que continuar a proteger a Terra como lugar para o treinamento da alma é também um amor extremamente precioso. Belíssimo, né, pessoal? Essas últimas palavras aqui na página 225. Então, agora vamos dar início à nossa oração da manhã. Então, primeiramente, vamos entoar as três principais orações da RepSigns que está aqui neste livrinho de oração. Depois de entoarmos as orações, vamos fazer a prece da cura, né, para os nomes que já está lá no altar. Ao encerrarmos, né, as orações, vamos fazer a prática da respiração profunda e finalizar, então, a nossa oração da manhã com a prática da meditação. Então, vamos dar início à oração da manhã. Buda primordial do grande universo, o mais alto Deus da Terra, Deus do amor, que criou até mesmo os povos do espaço cósmico, Senhor El Kantari, Mestre Ryuho Okawa, agradecemos de coração por nos conceder a vossa grandiosa luz e amor diariamente. Muito obrigado por mais um dia de vida. Hoje também, como Filho de Deus, prometo viver de modo saudável, puro e correto. Prometo viver diariamente conforme a vontade do vosso coração. Prometo viver diariamente realizando a vossa esperança e prometo caminhar diariamente convosco. Vamos oferecer ao Senhor um momento de gratidão e juramento de dedicação. Ó Senhor, muito obrigado. Vamos entoar as palavras da verdade proferidas por Buda, oração ao Senhor, oração ao Espírito Guardião e ao Espírito Guia e prece da cura. As palavras da verdade proferidas por Buda. No grande universo sempre houve a luz. A luz é a energia de Buda. Graças à energia vivem as pessoas. A energia de Buda criou a história da humanidade e será suprida eternamente. Esta luz eterna vem do mundo celestial e predomina sobre a Terra. Esta é a luz celestial. Ao passar pelo prisma de Buda, manifestaram-se as sete cores do arco-íris, arqueando sobre o céu. Pode-se ver aqui a misericórdia de Buda. Amarelo é a cor do ensinamento. Branco é a cor da salvação. Vermelho é a cor da justiça. Violeta é a cor da obediência. Azul é a cor do pensamento. Verde é a cor da harmonia, prata é a cor do progresso. As sete cores se ajudam mutuamente e surge então o reino búdico. O reino búdico brilha vivamente com a junção dos bodhisattvas. Este é o reino do amor ou o reino da misericórdia. Este é o reino da sabedoria ou o reino do ensinamento. Especialmente é o reino das almas que vivem em paz. As almas originais são os filhos de Buda,
Os filhos de Buda se tornaram seres humanos verdadeiros. Os seres humanos verdadeiros possuem espiritualidade. Os espíritos são poderes imortais. Os espíritos são forças imortais. Os espíritos são entidades reais. Os corpos físicos são as sombras dos espíritos. Isto é, vocês são os barcos que navegam abaixo o grande rio. O grande rio é o símbolo do curso das vidas. Cada qual navega rio abaixo como um pequeno barco. Portanto, você precisa de um barqueiro. Sem ter um próprio barqueiro, com certeza encalhará. O barqueiro é, na verdade, o seu coração. Se o seu coração comete um erro, o barco numa grande rocha se despedaçará. Assim, você precisa também de uma vara de bambu. Esta vara de bambu são as palavras da verdade. Ao descer uma forte correnteza, você precisa empunhá-la. Assim conseguirá mudar o seu curso. As palavras da verdade significam o ensinamento de Buda. Buda se iluminou e proferiu as palavras da verdade, e o ensinamento de Buda se tornou uma mina de ouro. Esta mina de ouro sugere vários ensinamentos. Esta é outra expressão da verdade de Buda. Ela ilumina os seus dias, ou, em outras palavras, são os frutos da misericórdia de Buda. Todos vocês, ouçam-me aqui e agora. Nunca se percam no caminho, agora e para sempre. A mão guia já foi acenada. Por favor, sigam esta alva mão e avancem sempre, sempre retos. Suas vidas não se limitam somente a este mundo. Elas possuem três aspectos: o passado, o presente e o futuro. Seus passados já se foram, ainda assim, seus erros permanecerão em seus corações. Esta é a razão pela qual vocês devem compreender os outros e, quanto a si mesmos, devem refletir sobre suas ações. Vocês e os outros não são distintos. Ao contrário, ambos são filhos de Buda, irmãos e irmãs. De hora em diante, amem-se mutuamente, nutram-se mutuamente, e é hora de se perdoarem mutuamente. Esta é a lei eterna que permeia o presente e o futuro. Sim, de fato, é a luz na noite de trevas. A noite de trevas deste mundo é inferno, e assim é também no outro mundo. Com a nossa descida a este mundo, o sol da verdade está programado para acender. Agora estamos vendo o sol nascente. Ele lançará a luz sobre o futuro para convidar os tristes ao reino búdico. Agora aqui eu comando. Não deverá haver conflito neste mundo. Não deverá haver desconfiança neste mundo. Não deverá haver crime neste mundo. Não deverá haver mau espírito neste mundo. Não deverá haver o demônio no próximo mundo. Somente o mundo ideal, a utopia, deverá ser concretizada. Todas as pessoas amam uns aos outros, vivem em harmonia, acreditam uns nos outros. Eis o mundo da utopia. Todos nós podemos ser a luz de Bodhisattvas. Creiam que a luz é real, creiam que o amor é real, creiam que a verdade é real. São esses os fatos a serem transmitidos. Nós, a luz de Bodhisattvas, nos unimos, juntos trabalhamos para mantermos o correto coração e vivermos em sintonia com as palavras de Buda. Aqui nós juramos assim fazer. Oração ao Senhor. Ó Senhor, El Cantare,
fonte de todas as luzes, de todas as forças, de todas as sabedorias, de todos os amores, dai-nos a luz, dai-nos a força, dai-nos a sabedoria, dai-nos o amor. Ó Senhor, nosso Pai, protegei a terra, planeta do amor, protegei-nos de todos os males, dai-nos o futuro. Ó Senhor, muito obrigado por nos dar a luz, agradecemos de coração. Oração ao Espírito Guardião e ao Espírito Guia. Vós que estais dentro da minha alma, fonte da minha vida, luz da minha esperança, base da minha sabedoria, escudo da coragem minha. Vós que estais bem no fundo da minha alma, ó Espírito Guardião, ó Espírito Guia, ajudai-me no aprimoramento dia a dia. Lapidai o meu coração dia a dia, guardai-me de todos os males, concedendo-me uma boa inspiração, corrigindo o rumo da vida dia a dia, para melhor vivência minha, guiai-me dia a dia. Muito obrigado. Prece da cura. Ó Senhor, El Cantare, sob vosso nome nada é impossível. Todos os espíritos do mal temem o Senhor. Diante da vossa luz, todos os focos de doenças só têm a desaparecer. Ó Senhor, transformai a vossa luz em amor e curai as doenças. Em vós eu creio. Ó onisciente e onipotente Senhor, Lamu, Thoth, Dientia Crowd, Ofealis, Hermes, Gautama, Siddhartha. Ó El Cantare, onisciente e onipotente Senhor, perdoai os nossos pecados, dai-nos a força, a coragem e a esperança para viver. Preparar. El cantare hirin. Preparar. El cantare hirin. Muito obrigado pela orientação. Muito obrigada. Então vamos fazer agora a prática da respiração profunda para tranquilizar e serenar o nosso interior. Então eu vou pedir para que vocês sentem com a coluna reta, mas que essa postura não traga desconforto para vocês. Então vamos iniciar a respiração profunda, inspirando o ar pelo nariz, levando esse ar até o baixo ventre, aqui até a região abdominal. Segure esse ar por alguns instantes e solte esse ar suavemente pela boca. Então, inspira o ar pelo nariz,
Leve esse ar até o baixo ventre, até a região abdominal e lentamente soltem esse ar pela boca. Importante cada um fazer no seu ritmo, cada um fazendo no seu tempo a prática da respiração profunda para que ela possa tranquilizar e serenar o seu interior. Então vamos fazendo por alguns instantes e logo em seguida entramos com a meditação. Agora, gradativamente, vamos estar retornando à respiração normal. Podem se manter nesta mesma postura e vamos dar início à meditação. Sessui, não vai segurar sai. Deixe a coluna ereta. Soste, meu, karuku, tojite kudasai. Feche levemente Karuku, os tojite olhos. kudasai. Feche de leve. Atama no ue ni Acima da cabeça, kinjiro no bata, uma manteiga kinjiro desu ne, dourada. bata Imagine ga notte iru to que há kangaete kudasai. Manteiga dourada. Kono bata wa Essa manteiga kami no hikari de mitasarete imasu. Está repleta de luz de Deus. Kono bata ga Ela vai shidai shidai ni se derretendo tokete ikimasu. Aos poucos. Minasan no Ela se derrete shinryu e no jounetsu. Aos poucos, kono netsui niyotte, com seu entusiasmo, kono bata ga com relação à verdade. Depois de derretida, aos poucos, ela se infiltra em cada fio de cabelo e na testa, nas sobrancelhas, nos olhos, nos ouvidos, no nariz, na boca e também ela vai se infiltrando também no cérebro. A manteiga dourada vai se infiltrando também em cada ruga do cérebro. Ela vai passando pela garganta. Depois, pelo ombro esquerdo, direito, a parte de fora e de dentro do ombro vão se preenchendo dessa luz dourada. Logo ela passa pelo braço direito, esquerdo, e preenche tudo. E quando percebe, ela se derreteu e se tornou o seu sangue. Ela está circulando pelo corpo. O coração está repleto dessa luz dourada. O pulmão, o estômago, o intestino vão sendo preenchidos por esse líquido dourado. Logo a luz vai do peito para a barriga e da barriga, aos poucos, circula para as coxas. E então ela flui para a ponta do dedo do pé direito e do esquerdo. A luz preenche também cada unha dos dedos do pé.
Todo o corpo está agora brilhando dourado. Está preenchido de energia dourada, tanto por dentro quanto por fora. Fique banhado por um tempo nessa luz dourada. Pegue agora a luz que está por todo o corpo, essa energia da manteiga, e concentre-a no baixo ventre, abaixo do umbigo. As mulheres podem imaginar como um feto que se aloja na barriga. Imagine uma esfera brilhante se formando assim, na região centrada no baixo ventre. A luz está se concentrando nessa bola. Tente concentrar a luz. Observe calmamente essa bola. Essa é sua verdadeira forma. Abra os olhos lentamente. Como que foi a meditação, gente? Deu para tranquilizar, serenar, recarregar seu interior? Espero que sim. Então, estamos encerrando a nossa oração da manhã. Quero agradecer profundamente, né, a todos pela companhia, pela participação de vocês no decorrer deste ano, né, não só nas orações da manhã, mas nas nossas atividades. Eu desejo um ótimo ano novo, um 2023 muito bom, com muita luz, né, do Senhor, que a gente tenha muita sabedoria e que a nossa fé se aprofunde cada vez mais no Senhor a cantar e que a gente, que nós, né, sempre caminhemos junto com o Senhor, não importa o que aconteça, mas que a nossa fé nunca se abale e que o nosso pensamento esteja sempre uno com o Senhor. Então, para estar finalizando a nossa oração da manhã, eu quero destacar três pontos importantes, então, do que a gente conversou no dia de hoje. Então, a primeira frase é: no entanto, saiba que o amor de Deus nunca parou de fluir. O segundo destaque é muito importante amar o Senhor Deus, pois não há ninguém que ame tanto a todos quanto o Senhor Deus. E para finalizar, continuar a proteger a terra como um lugar para treinamento da alma é também um amor extremamente precioso. Então, assim eu fecho a nossa oração da manhã. Muito obrigada sempre pela participação de todos vocês. Obrigada pelo suporte, apoio de vocês, não só para essa unidade, mas para todas as unidades da Rep Science aqui do Brasil
É graças à ajuda, ao apoio de todos vocês que nós podemos, né, continuar a divulgar, a difundir a fé no Senhor Eucantare e os preciosos ensinamentos da verdade para mais e mais pessoas. Então, muito obrigada aí pelo apoio de todos vocês e vou contar com vocês, então, no ano de 2023 também. E podem contar sempre conosco aqui do Templo Local Oeste, aqui de São Paulo. Então, muito obrigada, gente. Um excelente ano, uma boa, né, virada de ano para todos vocês. E eu vejo vocês, então, no ano que vem, nas nossas orações da manhã. Muito obrigada, gente.